A situação está caminhando para uma guerra civil em Detroit. As forças armadas preparam-se para acabar com a rebelião dos androides. Todos parecem ir em direção aos campos onde os androides foram levados para serem destruídos. Os soldados já estão posicionados ao redor do campo de Hart Plaza. As autoridades parecem esperar um confronto com os androides rebeldes a qualquer momento. Livres ou mortos? Livres ou mortos? Atacar! Se reagrupar. São maioria e estão bem mais armados que nós. Temos que ser rápidos e surpreendê-los. É a única forma. Vamos conseguir. Vamos até aquele campo maldito libertar nosso povo. Cuidado, Marcos. O povo precisa de você. Salvar dessa vez, Marcos. O sangue derramado está em nossas mãos. Cubram-me! Fica aqui. Não se mexe até acabar, tá bom? Temos muitas pessoas. Temos que correr ou não vamos chegar ao campo. Ah!
devia ter me salvado, Marcus. Sacrificou a vida deles para salvar a minha. Em posição! Ao meu sinal! Venham comigo! Não dá para seguir em frente! A metralhadora está atirando em tudo que aparece! Preparar! Em posição! Preparar! Por Jericho! Nos atrasamos. Viram vocês? Não. Eu acho que não. Eu não entendia porque minha mãe queria ajudar vocês. Tava aqui. Mas agora, vejo que ela estava certa. Seus guardas estão bem ali. Tem algumas patrulhas nas margens e no... Eu não gosto do que o Marcos está fazendo. Até estarem bem longe deles, tá? Mas vocês têm cuidado vida. Cuidado com a correnteza. E merecem ser livres. Só espero que as pessoas entendam um dia. Não se preocupe conosco. Ficaremos bem. É menos de 1 quilômetro até o outro lado. Ok, então não deve demorar muito. Tenha cuidado, tem algumas patrulhas no rio. Muito obrigada, Rose. Eu queria levar vocês pessoalmente. Não é legal deixar vocês aqui. Até mais, Alice. Oh. Ei, por favor, cuidem bem uma da outra. Ok. Nos veremos no outro lado. Deixa eu te ajudar. Longe da margem. Vou ligar o motor.
Tudo bem, Alice? Quando chegarmos no outro lado, tem tantas coisas que eu quero fazer. Eu quero ler todos os livros do mundo, ouvir música e dançar também. Podemos fazer qualquer coisa, né? Seremos livres. Sim, faremos tudo. Seremos uma família. E quanto a você, Kara? O que vai fazer quando estivermos no outro lado? O que eu vou fazer? Vou aprender a viver, a amar e descobrir quem eu sou. Estão vindo atrás de nós! Eles já foram. Alice, você tá bem? Kara! Não se preocupa, não é nada. Eu tô bem. O barco tá furado. Tá muito pesado. Vamos afundar. Temos que chegar ao outro lado antes. Rápido. Não, Alice, não! É o frio, tá te deixando com sono! Fica comigo, Alice! Precisa ficar acordada, ouviu? Não vamos morrer, Alice. Vamos conseguir. Vamos ser livres. Agora, diretamente de Detroit, na reportagem do conflito, Joss? Sim, Michael, as autoridades confirmaram que o conflito cessou em Detroit e a área ao redor do campo de Hart Plaza está sob controle. Já estamos vendo soldados percorrendo a cidade nesse momento,
exterminando os últimos fugitivos divergentes. A lei e a ordem finalmente foram restauradas às ruas de Detroit. Uma sensação geral de choque na cidade após os terríveis eventos nas últimas horas. Inicialmente, estima-se que várias centenas de soldados foram mortos. Segundo fontes, o líder divergente conhecido por Marcos foi baleado durante o conflito. A morte do líder divergente marca o fim da rebelião dos androides. A destruição de androides nos campos pode continuar como planejado. Mesmo assim, ainda levará um tempo para Detroit recuperar-se destes eventos. Quando criamos máquinas mais inteligentes do que nós, colocamos em imenso risco o próprio futuro da nossa civilização. No entanto, a situação já está sob controle. A aniquilação de todos os androides logo será concluída e todos os divergentes restantes serão caçados e destruídos. Deus nos abençoe e Deus abençoe aos Estados Unidos da América. Podemos viver uma vida normal. Não vamos mais nos esconder. Podemos ser uma família. Alice, eu... não posso ir com você. Quê? Mas por quê? Eu não quero que você me deixe. Kara, você prometeu. Eu te amo mais que tudo. Eu sei que vai ser feliz sem mim. Não me deixa, Kara. Por favor, não me deixa. Eu te amo.